são eles. Quinta e domingo à noite, tá ficando no deserto, porque são só eles. Entendeu? São só eles. E terça-feira... Ficaram um tornado ali. Tornado ali. Que é o grupinho. Não acredito. Eles viram, não posso mais não. São eles que... Tornado bem tirar ali. eles, não tem ninguém. A Rose falou. Acorda vindo cá na frente. Acorda, Ali não tem nada.